Bom dia, amor. E aí? Bom dia. Tô arrumando as coisas aqui para ir trabalhar. Pode ir. Vai lá. Tudo bem, tô Tá? indo. E pode demorar se você quiser, tá bom? Ai, olha só. Vê se você traz alguma comida pronta da rua, porque eu não vou fazer nada para você hoje não, viu? Tô com preguiça, cólica, coisa de mulher. Mas amor, tudo bem. Eita! Esqueci meu celular. Que eu tava de você. Eu também, meu Deus. Você é a mulher mais linda do Você mundo. também. Meu celular. Então, o que você está fazendo aqui? Aqui. Seu celular que você pediu. Agora volta lá pro trabalho, porque você não pode se atrasar, senão você perde o emprego e a gente vai ter como? Como que a gente sustenta essa casa? Tá, vai logo, vai. Estranho. Tá tudo bem mesmo, amor? Mas por que não estaria? Olha só, Carlos, por favor, vai logo pro trabalho, tá? Eu tô de saco cheio, tem um monte de coisa pra fazer. Tá, tem que ir no salão, tem que ir na Sulamita, um monte de lugar. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Pode sair daí, vem. Vem, vem, vem. Aquele trouxa já foi embora. Meu Deus, tudo isso é maravilhoso. Você também. Vamos pro quarto. Vamos. Vamos. Agora. Agora. Tá aqui, ó. Que você me pediu. Ah, muito obrigado. Eu vou levar isso aqui pra minha esposa. Ela pediu pra colocar lá em casa. Poxa. Que bacana. Eu fico feliz pela sua relação. É tão difícil hoje em dia ver um homem falando assim tão bem da esposa, né? Sendo fiel, leal, amando. Parabéns. Que isso dure por muito tempo. Obrigado. E ela é fantástica. Até mais. Tchau, até amanhã. Ah, só um minutinho. Tem como hoje você me dar um adiantamento? Vixe, Carlos, pior que hoje não vai ter como te dar esse adiantamento, porque eu não fechei o caixa ainda direito e aí, não sei, tinha que esperar pelo menos até mais tarde, agora eu não consigo. Tudo bem, então. Obrigado, viu? Até Nada. amanhã. Até. Amor? Amor? Oi, amor. Olha o que eu trouxe pra você. O que é isso aqui? É um presente. Cadê minha comida? Cadê minha comida fit que você não trouxe? Carlos, desculpa. Eu queria uma comida, tá? Uma comida de verdade, uma comida fit. Não esse presentinho mixuruca que você me deu. Vem cá. Além de tudo, você ainda me dá um presente de cheirinho pra botar dentro de casa. Olha, eu sou uma mulher que gosta de coisa cara, de perfume, de joia. É esse presente que você tem que me dar. Não adianta vir com esse sorrisão todo, essa boa intenção, essa humildade toda, se você não me traz o que eu gosto, querido. E outra coisa. O que eu vou comer hoje? Eu não vou pra cozinha. Eu não vou fazer nada, eu não vou estragar as minhas unhas, meu amor. Eu fiz aqui um unigel, entendeu? Eu tentei pedir a comida que você me pediu, mas infelizmente não consegui o aumento. Não consegui o que eu pedi pra ela lá. Tá brincando comigo, né? Sério isso? Mas você não podia ter feito o almoço? Não, não podia. Porque eu não vou ficar fazendo comida pra marido nenhum. Eu sou um tipo de mulher que gosta de coisa cara. Gosto de estar fazendo nada, de beber um belo champanhe, um Chandon no meio da semana. Eu não sou esse tipo de mulher assalariada, não, que trabalha dentro de casa enquanto o marido trabalha lá fora, não. Tá entendendo? Olha só, dá um jeito nessa sua vida, porque senão o nosso matrimônio tá encerrado, tá? Dá um jeito de comprar coisa cara pra mim, de me trazer comida fit do jeito que eu gosto. Do contrário, Carlos, eu não quero falar com você nem tão cedo. Que isso o que, Carlos? Quem é esse cara? Olha só. Pelo amor de Deus, não me faz passar vergonha aqui no meio da rua, tá todo mundo vendo. Stephanie, vem aqui. Que esse foi? Cara? Quem que é esse cara?
Olha só, se você ficar fazendo isso de novo comigo, eu não vou te responder de merda nenhuma, tá? Você tá me tirando sério. Ele é meu personal. Ele é meu personal da academia. Você acha que eu mantenho esse quadríceps aqui todo, esse bumbum empinado pra você? Como? É, treinando muito. E ele é o meu personal. Inclusive, ele é maravilhoso, o melhor da cidade. Agora, deixa eu voltar pra lá, tá bom? E dá licença. Desculpa. É. Entendeu? Ah, que saco. Chato pra caraca. Vambora. Vamos pro lugar mais privado. E aí, Bruno? Como é que tá o dia aí? É, tá tudo bem. Mas vem cá. Essa mulher sua aí, você viu ela com esse cara? Tava meio estranho, viu? Não sei não, umas carícias, que umas risadas. Isso? Não, não. Minha mulher fiel. Jamais, aquele cara é personal dela, ela acabou de me falar. No começo eu até achei meio estranho, mas depois eu confio nela. É, não sei não, acho melhor você abrir seu olho, viu? Eu achei muito estranho. Uma brincadeirinha, uma risadinha, um excesso de intimidade. Fidelidade, a gente não encontra em qualquer esquina não, viu? Não. Se conseguir, é ganhar na Mega Sena. Não. Fique esperto. Eu acredito nela. Então vai pro trabalho. Amor, e aquele cara saiu daqui? Achei meio estranho. Ele não é seu personal? Você é de brincadeira, né? Qual que é o seu problema? Fala pra mim. Meu problema? Eu sei que a gente tem que ter confiança, mas tá muito estranho. O que, que tá muito estranho, Carlos? Que ideia é essa que você tá agora se metendo na cabeça? Que você não é assim? Você é um cara tão tranquilo, você é tão tranquilo, mas alguma coisa deve estar acontecendo aí. Alguém deve estar colocando na tua cabeça merda, né? Pra você ficar pensando merda a meu respeito. Eu sou uma mulher de respeito, meu amor. Aqui na cidade, todo mundo me conhece. Eu jamais faria qualquer coisa a teu respeito contra você e o nosso matrimônio. Agora, desculpa, você me deixa muito chateada quando você desconfia de mim. Me fala, quem que tá falando isso na sua cabeça? Eu quero saber. Não, eu tava conversando com a Bruna, lá do meu serviço, e ela me falou algumas coisas pra mim, que ela achou estranho você com ele. Só que acho que é coisa da minha cabeça. Ah, a Bruna. A Bruna. Tá certo. Quer dizer, então, que a Bruna, o que ela fala é mais importante do que eu falo. A não, mulher que você conhece, que você casou. Não, não. Olha, isso me deixa tão chateada, mas tão chateada, que eu crio rugas antes da hora. Deixa eu te falar uma coisa, meu amor. A base de um relacionamento é confiança. Se você não confia em mim, não tem como a gente continuar. E eu não vou continuar assim, sendo perseguida por você. Porque eu tô me sentindo numa prisão. Eu não trabalho, eu só fico em casa. E aí, quando eu tenho um momento meu, sabe, de mulher, uma mulher assim, empoderada, com um profissional que ele estudou pra isso, aí vocês estão achando que é sacanagem. É isso que eu tô na boca do povo? Você tá, é certo. É o seguinte, eu vou dar uma volta, vou espairecer minha cabeça, porque eu realmente, eu tô de saco cheio, sabe, dessa cobrança ridícula que você tá fazendo comigo. Esse não é o marido que eu conheço, viu? Eu acho que você tem que rever os seus conceitos e os seus pensamentos em relação a mim. Porque eu não sou essa mulher que você tá achando, não, tá? Eu sou uma mulher de respeito. Não, com licença, não quero saber. Não, amor, não era isso. Não era isso o quê? Dá licença. Ah, saco. Onde você vai? Não te interessa. Vamos ter uma conversa de mulher pra mulher. Que é o quê? Você tá dando uma desentendida? Eu sei muito bem o que você tá fazendo com meu marido. Você quer ele de volta? Você quer ele pra você? O que, que você tá falando? O que, você que tá você maluca? Tá falando? Você tá maluca? Eu tô entendendo muito bem o que você tá querendo com meu marido, viu? Não fica botando coisa na cabeça dele, não, do meu personal, porque você não tem que se meter na minha vida, não, tá bom, querida? Você tá falando óbvio. Não, você não tem que falar você nada. Você acha muito bonito. Ninguém você tá pediu a sua opinião aqui, entendeu, Bruna? Eu não te pedi opinião e nem ele. Ai, ai. Que é isso? O que tá acontecendo? Essa mulher louca sua, invadindo aqui, falando um monte de coisa nada a ver. Amor, que é isso? Que é isso o quê? Que é isso o quê? Aqui é meu trabalho. Olha só, Carlos, não quero saber se é seu trabalho, se é onde... Podia ser a casa da mãe Joana. Tudo que a gente tem é só isso aqui. Tudo que a gente tem é só isso aqui, porque você quer, porque você não estuda, porque você se contenta com a vidinha de entregador que você tem. Embora. Ainda fica ouvindo vamos essa embora. Pobre coitada, vamos. Que eu não pedi opinião, entendeu? Amor, olha só. Vamos, isso não vai ficar assim, vamos, tá? Isso não vai ficar assim. Vamos, eu vou. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou agora pro meu treino. E eu quero ver alguém se metendo aqui. Eu quero ver algum vizinho fofoqueiro falar alguma coisa. Problema que é o seu trabalho. Ridículo isso da sua parte. Amor,
Ó, esse tipo de situação não dá pra aguentar aqui dentro, não. Você sabe muito bem. Desculpa, eu não sei o que falar. É, não tem nem o que falar, né? Pô, sua mulher é ridícula. O que eu falei pra você foi simplesmente o óbvio. É coisa que todo mundo tá vendo na vizinhança, ela andando pra cima e pra baixo, dando risadinha com esse tal de personal, entendeu? E tem uma coisa muito importante que eu preciso te dizer. Amor, eu não tô entendendo, a nossa relação não tá legal. Que não tá legal? A gente nem se abraça mais, nem se beija. E olha, tudo que o povo vem falando, você, com esse personal, olha, eu não tô bem. Nós, a gente não tá bem. Tô percebendo mesmo que você não tá bem. E já faz um tempo que você não tá bem. Mas olha só, não tem culpa nisso não. Não é o meu personal que tá fazendo a nossa relação ficar uma merda não, viu? Eu não sei se você sabe, mas nunca mais você me procurou. Quando você vem me procurar, você vem com cheiro de mercado, meu amor. Desculpa, não tem como. Eu não consigo. No mínimo aí você tinha que estar o quê? Um perfumezinho. Sabe, não fica fazendo a barba, fica por aí jogado, fica ouvindo a Bruna. Eu também tô desanimada com esse relacionamento. Mas amor, eu vou embora. Nem um beijo você me dá. Você nem despede de mim direito. E olha que eu faço tudo pela gente, tudo. Eu te entendo sim, amor. Eu te entendo perfeitamente. Mas sabe quando você não tem vontade nenhuma? Não tem vontade nenhuma de te beijar, não tem vontade de olhar pra você. Tô enjoada de você. E sabe demais? O que minou essa relação aqui foi a fofoca que você deu ouvido que os outros ficavam falando de mim. Sabe uma coisa? Você tá vivendo mais pra eles do que pra mim. Eu acho que não é justo comigo e nem pra você. Se não tá bom pra você, meu amor, eu pego e saio de casa, tá? Amor, não é isso. Não é isso. É isso, sim. Não tem jeito, meu amor. Aquilo que a gente tinha antes não tem mais, já faz muito tempo. Eu acho melhor eu realmente sair dessa sua vida, porque eu preciso evoluir. Eu não posso ficar nessa vida, nessa cidadezinha, nessa mesmice aqui, esse bando de fofoqueiro, um bando de gente escrota. Eu tô cansada disso. Boa sorte. Então é isso. Eu não acredito. O que é? Agora tá tudo explicado. Você com ele? Vem cá, qual que é o meu problema? Eu devo ser um bosta. Não, vai, volta aqui que eu vou te falar uma coisa. Tá vendo ele aqui? Ele é melhor do que você. Sabe por que eu fiz isso com você? É verdade, a outra lá tinha razão. A cidade inteira, inclusive. Esse bando de fofoqueiros. Mas sabe uma coisa? Além dele ser melhor do que você, ele manda muito melhor do que você também. Se é que você me entende, não é? Claro. E a gente vai viver junto agora, feliz. Eu vou poder ter o luxo que eu quero, já que você me prometeu isso, essa vida luxuosa, não é? É. Que foi? O que tá acontecendo? É que, na verdade, não. É, você tá indo embora de casa, é isso mesmo? Tô. A gente vai viver junto agora, a gente vai ficar feliz, é? Não. Vou abandonar isso. Não, esses... achei que você tivesse chamado eu aqui pra gente ficar junto um pouquinho. Mas isso que você tá falando não vai rolar, não. Pra mim, você só servia pra uma distração, sabe? Que eu vim é? Aqui, te dar uns beijos e ir embora. É, agora, na verdade, tem até que ir lá, porque eu tenho outra aluna. Se é que você me entende, né? É, como você disse que eu mando melhor que ele, ultimamente ela anda melhor que você. Vou lá agora. Se eu voltar pro seu... Como é que é? Ridículo! Então eu vou entrar, vou voltar pra... Não. Não? Era isso que você queria? Então vou embora. Não! Eu não quero você mais. Acabou. Eu não mereço isso. Mas eu sou bonita, cara. Você não me deu valor. Isso vai muito além da beleza. Tchau. Obrigado. Olha, Carlos. Mas de tudo que você me contou aí, acho que você teve a atitude certa, sabe? Todo mundo já tava percebendo que essa mulher tava te traindo, sabe? Tava ficando com esse outro cara. E... Que coisa, né? Ele abandonou ela na primeira oportunidade. No final, ela trocou o certo pelo duvidoso, né? É, a maldade da gente acaba na mão da gente, né? É, pois é. Mas que bom que você teve força pra sair dessa relação, né? Resolver essa questão com ela e ficar tranquilo. Agora, logo aparece outra pessoa melhor na sua vida, alguém que vai te dar valor ao homem que você é, né? E não vai fazer essa coisa com você porque você não merece. Se fosse um cara até que...
fosse algo que não presta, né, eu ia falar, mas você é um cara bom, então... Mas logo também passa esse negócio de superação e tal, você acaba esquecendo ela. Obrigado, viu, por tudo que você me disse. Me ajudou muito. Ah, que isso, imagina. Bom dia, Carlos. Eu queria falar com você. Na verdade, eu queria falar com vocês dois. Eu errei contigo, sabe? Eu fui imatura, eu fui... Na verdade, eu não queria falar da gente, não. Eu queria falar que eu não tô bem, não. Eu tô passando dificuldade, sabe? Eu tava trabalhando numa casa aqui perto e... Eu fui muito humilhada, muito esculachada mesmo pelos chefes lá da casa. Além da mulher gritar comigo... Eu sei que você não tem nada a ver com isso, tá? Mas eu preciso me abrir com alguém que me conhece de verdade, que é você. E ele me desrespeitou mesmo, sabe? Eu me senti um lixo de mulher. Da mesma forma que eu fiz você se sentir um lixo de homem. Me desculpa. Eu preciso da sua ajuda de verdade. Eu não tô bem. Eu tô sem comer. Eu tô sem dormir. Tá tudo bem, mas você tá colhendo o que você plantou. É melhor você ir embora daqui. Por favor, vocês precisam me ajudar. Não. Me escutem, por favor. Eu não tenho pra onde ir, eu não tenho o que fazer. Vamos embora, vamos. É melhor você sair. A gente tá trabalhando e os clientes estão chegando. Carlos, você não era assim. Vamos. Os clientes estão chegando, a gente precisa trabalhar, vamos. Ô, Carlos, eu sei que você deve ter muita raiva de tudo que ela te fez. E eu não sou a favor de você voltar pra ela, nem de dar uma segunda chance amorosamente. Mas a verdade é que... Você sabe que a gente tá precisando realmente de outra pessoa pra ajudar a gente aqui no trabalho. E eu acho que todo mundo merece uma segunda chance. Eu acho que você é um homem bom, você tem os seus valores, você pode... Vamos dar uma segunda chance pra ela. Stephanie! Espera! Stephanie! Oi, Carlos. A Bruna quer falar com você. Vamos lá. Vem. Comigo? Sim. Stephanie! Eu acho que todo mundo merece uma segunda chance. Você não seria diferente. Tom, você tá contratado. Ajudar a gente agora. Sério? Sério. Sério isso mesmo? Seja bem-vindo. Eu não vou atrapalhar vocês, não? De maneira nenhuma. Vamos todos voltar ao trabalho. E a partir de agora você faz parte da nossa equipe. Obrigada mesmo. Eu devo desculpa pra você também, Bruna, mas... Eu vou dar o meu melhor aqui e a gente vai vender muito. É isso, vamos?